Bom, aí, olhando aqui, não consigo ver nada coisado. Já fiz aqui o coisa aqui, mas não funcionou. E agora nós vamos testar a bateria. Mas aqui a bateria nós vamos colocar aqui na escala de corrente contínua, aqui, que é aquela ali, ó. Beleza? Aqui, ó. Não, essa aqui de baixo. Aqui, ó. Aqui. Cada multímetro varia. Agora nós testamos, tem 12 volts aqui. A bateria tá carregada, 12 volts. Tudo ok ali. Bom, ela vai conectar a bateria, ó. Do nada o bicho volta a funcionar. Vai entender, né? É isso aí, valeu.